Santo Agostinho de Hipona, 28 de agosto. Celebramos nesse dia a memória do grande bispo e doutor da Igreja, que nos enche de alegria, pois com a graça de Deus se tornou modelo de cristão para todos os crentes. Agostinho nasceu em Tagaster, no norte da África, em 354. Filho de Patrício, convertido graças às orações de sua esposa Mônica, e da mesma crente cristã Santa Mônica, a qual rezou durante 33 anos para que o filho fosse de Deus. Aconteceu que Agostinho era de grande capacidade intelectual, profundo, porém, preferiu saciar seu coração e procurar suas respostas existentes, tanto nas paixões como nas diversas correntes filosóficas. Por isso, tornou-se membro de uma seita chamada Seita dos Maniqueus. Com a morte do pai, Agostinho procurou se aprofundar nos estudos, principalmente na arte da retórica. Sendo assim, depois de passar em Roma, tornou-se professor em Milão, onde, envolvido pela intercessão de Santa Mônica, acabou frequentando, por causa da oratória, os profundos e famosos sermões de Santo Ambrósio, até que, por meio da palavra anunciada, a verdade começou a mudar a sua vida. O seu processo de conversão recebeu um empurrão quando, na luta contra os desejos da carne, escolheu o convite: toma e lê. E assim encontrou na palavra de Deus, Romanos capítulo 13, versículo 13 seguintes, a força para a decisão por Jesus: revesti-vos do Senhor Jesus Cristo. Não vos abandoneis às preocupações da carne, para lhe satisfazerdes as concupiscências. Santo Agostinho, que entrou no céu com 76 anos de idade, no ano 430, converteu-se com 33 anos, quando foi catequizado e batizado por Santo Ambrósio. Depois de perder sua mãe, voltou para a África, onde fundou uma comunidade cristã ocupada na oração, estudo da palavra e caridade. Isso até ser ordenado sacerdote e bispo de Hipona. Santo, sábio, apologista e fecundo filósofo e teólogo da graça e da verdade. Escreveu muitos livros, dentre eles dois tratados da patrística, que é os Tratados sobre a Graça, que são os volumes 12 e 13 da patrística. Santo Agostinho, rogai por nós e ajudai-nos nesse período de crise da Igreja. Amém.